wanneer we meestal bezig zijn, bon dia trouwende, het is hopie lamentabel pa wak, maar 30 dingen school, maar kana, maar wak, e 4 lokaal lang kuya award vandalisa, vandalismo pisa na kima nang, 2 lokaal ta completamente kima, otro 2 ding waterschade, ku rookschade, i una beza et hopie pika pa wak, pa sabot a wak, maar jesu ta bing tour dia school, ku hopie amor pa dune mucha nang, ja pa sinya e mucha nang hopie kos, anto pa bon stepo bu wak inak, quanto vandalismo ia agora que ora também vou falar que esse man aqui no porto em escolpe muito não mas sobre que não tem que inventarizar turcos aqui mas não tem corriente que man tem viaja ora é muito não também com o vandalismo não tá reparar e consequência que tá trece com ele mas sobre que agora que tur e trabalho é muito não de docente tur turcos aqui mas turcos não a perde turcos tem que vai o outro a combo vai buscar um back e acaba no saco de ensinança, tem falta de finança, e é o que saque riba de ele, então vou picar, e maneira que me por a vaca, eu estou contente, se eu vou tudo, você tem que ter a minha escola, e vou ficar me ter, não estou muito contente, com tudo, apoio com a minha porra, então eu espero que essa aqui tenha algo conosco, apoiar, das outras escolas também, para apoiar para outra instância, para ajudar, não, para sobrar com o saco de ensinança, está muito importante, e está um parte, está forma um parte de já, futuro de um país que é algo que nós não podemos assim aqui, nós temos que trazer roupa e roupa de ele. E a mim não tem outra palavra para que dá bicho que é roupa, mas roupa lamentável que é capaz aqui não. Essa é a verdade, e ela não está pensando, mas pensa em um momento aqui só, e a porta pode rabiar ou porque fazer algo mal a muito, mas tem consequência com ele, e não está algo para agora aqui só, para algo largo prazo, e roupa viaja já não está pensando em isso, e se você não quer ir em uma situação de escola, pode dizer que é muito lamentável para o WAC. Quanto schade tem, quanto dano tem, na tua coisa tem ergo que não pode usar mais, na data da digibor que não pode usar mais. Tu é banque na aqui, mas é trabalho de emocionar para o WAC, é bug que escreve não, é muito jammer para o WAC.